My dick is big, my dick is big. Can't touch this. Vocês sabiam que é proibido dar 3 pessoas numa moto? Seu policial, é que... Peraí, você disse 3 pessoas? Sim, eu, Yuri, Mônica. Meu Deus, a Sayori caiu! Você tá fila da puta, olha! Desgraça! Você não é minha filha e eu não sou seu pai. Garota, esse mundo é cruel e tão grande só pra quem se garante. Então não se esqueça. Entre homens e monstros, entre pólvora e sangue, cê só tem uma chance. Faça os tiros valer a pena. Thank you.